Eu sou um papai, mas vou de bom vizinho, mãe. Não, mãe. Olha pra surpresa. Eu sou assim, celular, mãe. Luiz. Quem é, mãe? Quem é? Não. Quem é? Não, mãe. Luiz, não sei. Não. O papai tá de máscara. Não chorar. Pode chorar, filho. Abraça o papai. Ele tá melhorando, tá mais gordinho. Você viu? Ele tá melhorando, ele, amor. Ele não tá com mais ponto, não? É, não, amor. Ele tá melhor. Pai, surpresa! Surpresa! Pai, eu não fico com você, pai. Você pode ser lindo. Você aqui. Papai voltou.